Esta era uma máquina mágica de controle remoto. Com apenas um leve toque, o corpo de uma mulher mudaria. Ao colocar o cartão do banco na boca, seria possível sacar dinheiro a qualquer hora e em qualquer lugar. E nesta cidade, a esposa de cada família era assim. Mas essas mulheres não eram robôs. Elas eram talentos inerentemente destacados na sociedade. As mulheres eram realmente excelentes. Desde que seus maridos as trouxeram para cá, elas se tornaram boas esposas e mães. Nossa heroína, Joana, era uma MC famosa. Mas em um show, ela ofendeu o público. Como a influência era tão grande, a empresa não pôde deixar de demitir Joana. E o marido de Walter, para confortar Joana, também renunciou e trouxe Joana a esta cidade mágica para consolo. A paisagem da cidade era muito bonita. Todo mundo cá tinha dinheiro. Homem estava jogando golfe. A bela esposa estava ao seu lado, servindo a cada segundo de cada minuto. A vida era tranquila e pacífica. A esposa do prefeito os entreteve pessoalmente. Ela os apresentou ao clube masculino e ao feminino da cidade. Então levou Joana ao clube feminino. As mulheres cá eram todas gentis. A figura delas era tão esguia. A personalidade e o modo de vestir de Joana eram totalmente inadequados para as mulheres de cá. E Walter foi para o clube masculino. No dia seguinte, a cidade deu uma festa, vendo as senhoras parecidas com robôs cá. Joana não queria ficar cá mais um segundo. Neste momento, uma mulher gorda apareceu. Assim que olhou, reconheceu Joana. Aconteceu que ela era uma escritora famosa. Foi à cidade em busca de um palpite para escrever. Elas dois conversaram alegremente. Pode-se dizer que havia apenas duas pessoas normais cá. Então elas dançaram juntos. De repente, uma senhora loira começou a perder o controle. Ela não parava de girar. Os rostos dos homens cá mostraram imediatamente uma expressão preocupada. Depois que a senhora caiu no chão, sua boca ficava repetindo: adora cantar e dançar. Happy, happy, happy. Nesse momento, um homem foi até lá. Aconteceu que ele era o prefeito K, Mike. Mike disse a Walter para levar Joana embora, e depois deixar os homens cobrirem os olhos, e torçou a cabeça da senhora. Mas Joana baixou a cabeça e viu tudo. Depois de voltar para casa, Joana contou o incidente a Walter. Mas Walter presumiu que Joana estava enganada. Depois disso, Joana ainda não tinha certeza. Então trouxe a escritora e o colega para a casa da senhora. Como resultado, assim que eles entraram, ouviram um grito irregular no andar de cima. Neste momento, a mulher de repente saiu da sala. Eles fugiram rapidamente. O colega descobriu no chão que havia uma máquina de controle remoto. Inesperadamente, o topo foi gravado com o nome da mulher. Pressionou levemente. A figura da mulher mudou. Então eles correram de volta. Eles identificaram as mulheres da cidade que haviam sido reabilitadas. Em outro lugar, Walter estava completamente imerso no clube masculino. Ele se dava bem com outros homens. Então ele começou a reclamar, dizendo porque suas esposas eram tão gentis e sua esposa tão forte. Depois disso, um homem mostrou para Walter, entregando o cartão do banco para sua esposa. Só viu a mulher pegar um cartão do banco e colocar na boca. Então ela cuspiu uma pilha de dinheiro. Descobriu-se que Mike, para a renovação de sua esposa perfeita, projetou um chip de controle. Apenas esse chip fosse plantar no cérebro de uma mulher, seria capaz de criar uma esposa perfeita. E as pessoas desta cidade eram originalmente controladas por suas esposas. A vida de mulheres fortes e homens fracos os tornava insuportáveis. Então eles foram para a cidade reformar sua esposa para ser assim. Depois que Walter terminou de assistir, ele foi gradualmente comovido. À noite, Walter e Joana estavam deitados na cama. O cachorro ao lado da cama acordou Joana. Em sua boca segurou um controle remoto. Joana pegou-o e viu. Inesperadamente, seu nome foi gravado nele. Ela sentiu que algo estava errado, então ela acessou a internet para procurar informações sobre seus vizinhos. Ela descobriu que essas mulheres da vizinhança eram figuras de sucesso na sociedade. Na manhã seguinte, Joana encontrou a escritora. Descobriu que a escritora também foi reabilitada. A pessoa que originalmente odiava ser uma mulher de família, em um piscar de olhos se tornou uma boa esposa e mãe. Pelo contrário, ela ensinou Joana a fazer o que uma mulher deveria fazer. Enquanto falavam, a mão da escritora foi acidentalmente deixada no fogão a gás. Mas ela não percebeu. Joana estava com tanto medo que ela correu de volta. Ela foi ao clube masculino para encontrar Walter. Mas assim que ela entrou, ela foi cercada por homens. Aconteceu que eles pretendiam transformar Joana na esposa perfeita. Joana olhou para Walter com desconfiança. Perguntou a Walter por quê. Walter disse a Joana: porque sua habilidade acadêmica é maior que a minha. Por que você fala melhor do que eu? Seu salário é 10 vezes meu salário.
Eu sou aos olhos dos outros apenas um marido agarrado às saias femininas. Depois de ouvir isso, Joana ficou com o coração partido. Ela se dedicou a manter esta família, mas obteve o resultado como assim. Então Joana beijou Walter apaixonadamente. Em seguida, escolha com Walter para entrar na máquina. No dia seguinte, Joana se transformou em uma boa esposa e mãe. Poucos dias depois, a cidade deu uma festa para celebrar a ressurreição de Joana. Todos estavam dançando juntos. Joana, após a mudança, para agradecer a Mike, ela o convidou para dançar com ela. E Walter entrou furtivamente no laboratório. Encontrou o servidor anti-chip. Ele desligou todos os chips de controle do cérebro da cidade. As mulheres no baile recuperaram a consciência em um instante. Os homens preocupados pegaram o controle remoto. Mas seu lindo sonho acabou. Mike viu tudo à sua frente e ficou extremamente zangado. Aconteceu que Joana não foi reabilitada. Walter não suportava deixar sua esposa se transformar em um robô. Então os dois fingiram agir para destruir a trama de Mike. Mike fica com raiva, pegou sua arma para atacar o oponente. Joana rapidamente emboscou por trás dele. Como resultado, ela deixou cair a cabeça de Mike. Inesperadamente, Mike também era um robô, o verdadeiro criminoso de tudo. Era sua esposa. Aconteceu que ela também era uma mulher forte, com uma excelente carreira, mas marido Mike estava tendo um caso. Então ela acidentalmente matou o marido. Em seguida, ela criou um robô que parecia exatamente com Mike, para que Mike só pudesse amá-la. O propósito de fazer chips também era muito simples, que era ver todas as famílias em harmonia, relacionamento harmonioso entre marido e mulher. A senhora que beijou Mike teve um vazamento elétrico. Finalmente ela abraçou Mike e adormeceu. Então os homens da cidade se transformaram em homens de família, substituindo as mulheres que compram no supermercado. Eles continuaram sua vida feliz na cidade. Este filme foi produzido em 2004. Satirizou o dilema das mulheres fortes e fracas na realidade. Os homens querem uma mulher adorável, e as mulheres querem um homem fiel e trabalhador. A ideologia é muito extrema, as lacunas também são muitas. Na verdade, se você realmente ama alguém, amará tudo sobre essa pessoa, incluindo vantagens e desvantagens. Mas você deve fazer sacrifícios. A busca pela perfeição não é necessariamente a melhor. Se você realmente ama essa pessoa, por que fazê-la parecer aos olhos dos outros? Ele é ele, eu sou eu. Ser você mesmo é o parceiro mais perfeito para a vida, não é?